Sobrinha Rússia Matabian Padre Francisco Tavares e Dita Palmira dos Reis Ateten, família Triste Tebes, também lá com uma bíblia atendida aqui, nebe durante ne foninha dedica São Tomás que serviu uma crera católica, leu-se congregação diocesano no Sarane Sira e a Timor-Leste. Edite hato sentimento triste ne hafei na acompanha cerimônia fúnebre Matabian Padre Francisco Tavares dos Reis, e a cemitério na Ilulik Siranian e a Maloa e Loclaran quinta semana nem. A minha família, claro que é triste Tebes, família Amonia, você Soibada, você Ainaro, você Hanimainha, você Osu, você Hatulia, nebe amo que queres nebá, Otan, Fatin Hirak nebe, ni sai paro com a Nessensua, Maliana, Ainaro, Serane Sirhototu, ninia sentimento, ba amo nené, a me senti. A mi senti orgulho Tebes, tamba tamba sira hatudo sir ne domi, tamba amo mos hatudo amo ne domi in basira. Rosero tia globato hatutan, Padre Francisco Tavares dos Reis Mos, hanesang na iluli kida, nebe famos nia contribuição ba luta libertação nacional. Amo Francisco Tavares dos Reis, Hakotini is ho idade ne nulu resingualu, ho mora struk no rang midar. Notir informação, amo Tavares heta na atacação e atuco hat liu minuto hat nulu resin lima madrugada, e a loron hitu fulang marcho tinane, no monu husine toba fatin, mai beban hira luriba Hospital Nacional Guido Valadares, Dr. Sira Labele Salva Vida. Padre Francisco Tavares dos Reis, anesan oam badale ikus, moris e município Bobonaro, posto administrativo Balibon, e a Lorenzan Nulo Resingualo, Fulan Zuilho, Tinarim Ida Atusia, Hat Nulo Resin Lima, no Hal Aknar, no da Diretora Espiritual e a Seminário Menor, Nossa Senhora de Fátima. João Bosco Dias, Carolina Soares, GMN.